Paz e graça para você ligado nessa emissora. Começamos agora o seu programa de reflexão, entrevistas e debates de todas as noites. Em Números 15, nós temos uma passagem que se enquadra naquele grupo de textos bíblicos que são, de certa forma, chocantes. Principalmente para a nossa geração. Tudo bem, é um texto antigo, né, da época mosaica, narrando a peregrinação de Israel no deserto, porém, Deus, que é um dos protagonistas da passagem, continuou mesmo. Ele não mudou, nem vai mudar. Nessa passagem, Deus dá uma ordem que para nós é muito fortemente absurda. Ele manda que um homem seja morto, porque ele carregava lenha no sábado. Pelo menos essa é a ideia que o texto transparece. E a pergunta que nós queremos em pleno século XXI, né, sei lá, 4.000 anos depois dessa história, é a seguinte: por que Deus fez isso? Uma execução nunca foi tranquila em lugar nenhum da história. E por uma razão tão trivial como essa, carregar a lenha no sábado, o Senhor Jesus, parece-me nos evangelhos, não dava tanta importância assim para essa guarda estrita do dia de descanso. Não consigo imaginar o Senhor Jesus dando uma ordem como essa. Por que o Pai o fez? Essa é uma pergunta que merece reflexão. Está no ar o Vejam Só. Olá. Em nome da Academia Teológica da Graça de Deus, a Grade, iniciamos essa edição do programa Vejam Só, com muita alegria recebendo pela primeira vez hoje o ministro da Igreja Batista do Sétimo Dia, o pastor Bernardino Vargas Sobrinho, que, entre outras coisas, preside a Convenção Batista da sua denominação. Seja muito bem-vindo, pastor Bernardino, paz e graça. Muito obrigado, graça e paz, pastor Reverendo Heber. Onde fica a Igreja Batista do Sétimo Dia, irmão? Aqui em São Paulo, a nossa primeira igreja, onde frequento, fica na Zona Leste, bairro Cidade Patriarca, ruas próximo ao metrô Patriarca, rua Simonésia, esquina com rua Pedras Negras. E os cultos são aos sábados? Aos sábados. Às 10 horas, nós temos a escola, 10 da manhã, Escola Bíblica Sabatina. E em seguida, uma hora de estudos. Em seguida, um intervalo com um café, um lanche. E aí, o culto de adoração, nós estamos fazendo a experiência de, ao invés de sábado à noite, fazendo depois desse lanche. Meio-dia, e deve encerrar lá por 13 horas, uma hora, uma e meia. E está dando certo? É uma experiência de 3 meses. Ah. E, por enquanto, está dando certo. Que bom. Então, os cultos são aos sábados. Mas vocês servem café? Servimos café, reverendo. Deixa eu lhe contar uma coisa, bem rapidinho. Um grupo de crentes nos procurou para se tornar Batista do Sétimo Dia no Rio de Janeiro, Baixada Fluminense. E fizemos uma reunião por Skype para o dia que iríamos lá. E eles queriam nos oferecer um almoço. E o pastor de lá, de Nova Iguaçu, pastor Armênio: minha esposa quer preparar um almoço. Íamos 4 pastores. O que que vocês comem? O que a gente pode fazer? A gente come tudo. Não, mas estava frio. Podemos fazer uma feijoada? Minha resposta: só se tiver pé de porco, rabo de porco, toicinho de porco. Ele entendeu o que eu queria dizer. Mas então... Respondi? Aí que tá. Só porque tem o epíteto Sétimo Dia, todo mundo associa que os sabatistas são todos iguais, né? Sim, associam. E não é verdade. E não é verdade, reverendo. É uma associação indevida, a gente compreende. Claro. Porque o nome identifica. Mas, na verdade, no Brasil, nós estamos há 106 anos... e inexpressivos, é uma igreja do Sul, Santa Catarina, Paraná, há 106 anos, no Brasil.
mas na história nós somos do século XVII, 1650, em Londres. Eu tive o privilégio de visitar a primeira igreja batista do sétimo dia nos Estados Unidos da América, em Newport, Rhode Island, mas bem próximo de Boston. E lá tem uma placa do fundador, Stephen Mumford. A igreja foi construída em 1772. E está escrito assim: Stephen Mumford, fiel, servo de Deus, a primeira igreja no Novo Mundo a reverenciar o Santo Dia de Deus. 1772. Que legal. É bom a gente conhecer todos esses detalhes, né? Vamos enriquecendo o nosso conhecimento e ampliando os nossos horizontes. Do outro lado, o companheirão do Vejam Só, pastor Carlos Augusto Vailate. Muito obrigado por voltar ao programa. O senhor que é versado em um monte de coisas, especialmente no Antigo Testamento. Acho que você que é versado nas gentilezas, né? Obrigado pelo carinho mais uma vez, pelo convite. Graça e paz ao irmão, graça e paz ao querido pastor Bernardino. Graças e também paz, a todos os queridos telespectadores do Vejam Só. Obrigado mais uma vez pelo convite e espero poder contribuir de algum modo acerca da discussão e compreensão de textos tão difíceis e intrigantes como este ora debatido hoje de Números 15. Então, obrigado pelo convite. Onde fica a Igreja Jaboque? Ela fica ali na Rua Suzana, número 119, Jardim Independência, também Zona Leste de São Paulo, na Vila Prudente, a um minutinho do Hospital da Vila Alpina. Então, todas as pessoas, como eu costumo fazer o convite, que morarem ali nas adjacências ou circunvizinhanças e que quiserem eventualmente nos visitar, são todas bem-vindas ali. Qual é o dia de reunião? Nós temos o nosso culto às quartas-feiras, reunião de oração às 8 horas, né? Eu, via de regra, acabo não conseguindo participar, mas temos pastores, amigos que ali estão, porque eu dou aula também nesse dia, né? Mas domingos, em quase todos eles, estou presente. Os cultos ocorrem aos domingos às 18 horas. Antes, às 17, nós temos a escola dominical, emendamos às 18 o culto. E no último domingo de cada mês, mais ou menos à semelhança do que o pastor Bernardino citou, nós temos o culto matutino. Nesse dia nós não temos particularmente escola dominical. O culto começa ali às 10 horas, vai até um meio-dia, mais ou menos. E em seguida, emendamos também um almoço. E esse almoço, às vezes, vai até uma, duas, três, quatro horas, os irmãos se empolgam, né? Conversas bíblicas, teológicas, enfim, um momento de confraternização e comunhão, que eu creio que são bíblicos importantes. Então, de formas bem gerais, é isso daí. Muito obrigado. Obrigado, Rebe. Vamos ver a matéria que apresenta o tema e, em seguida, voltamos com a opinião dos nossos convidados. Vejam só. Jesus, sempre que confrontado pelos fariseus, isso com relação ao sábado, tinha um discurso nada ortodoxo. Muito pelo contrário, ele sempre mostrava que a maneira como era feita estava errada. Mas será que esses judeus não foram ensinados de maneira errada? Bom, nós vamos analisar juntos hoje aqui no Vejam Só uma passagem muito emblemática sobre o assunto. Antes de lermos o trecho base para o nosso estudo de hoje, precisamos ter em mente todo o ensino de Jesus sobre o assunto. Afinal de contas, um dos maiores problemas dos judeus com Cristo foi a questão do sábado. Os debates ficaram muito em torno dessa dúvida, sobre como Jesus fazia contra a prática dos judeus. Fica muito claro que a forma como a liderança judaica estava tratando o assunto não era correto. Eles estavam deixando o próprio Deus de lado por conta da legalidade da guarda do sábado. E aqui está a nossa dúvida, pois iremos hoje ler o texto de Números 15 e responder a seguinte pergunta: por que Deus mandou matar o homem que carregava lenha no sábado? Será que esse episódio não estava presente na mente do judeu? Por isso o zelo, na maioria das vezes, era exagerado com o sábado? Vamos ler dois versículos do capítulo 15 de Números, para entendermos um pouco melhor essa situação. Estando, pois, os filhos de Israel no deserto, acharam um homem apanhando lenha no dia de sábado. Então disse o Senhor a Moisés: tal homem será morto, toda a congregação o apedrejará fora do arraial. Deus manda cumprir a lei
e apedrejar aquele que desrespeitou. Mas Jesus aponta um caminho diferente para essa questão. Como iremos, então, harmonizar essa situação? É um detalhe muito interessante que a Bíblia apresenta e que será debatido hoje aqui no Vejam Só, que já está no ar. Por isso, fique ligado. O assunto é tão complicado que nem o Zeca, que sempre tem propostas de solução, conseguiu achar nenhuma. Eu também não tenho nenhuma. Por isso mesmo, trouxemos dois eruditos para ouvi-los. Vamos começar com o pastor Bernardino Vargas Sobrinho, ele que é ministro da Igreja Batista do Sétimo Dia, preside a denominação dele no Estado ou no Brasil? No Brasil. No Brasil, entre outras atividades, né? Advogado, jurista e por aí vai. Pastor Bernardino, como o senhor responde na sua primeira fala essa questão? Assim, eu tenho a impressão que o reverendo pastor Carlos, nisso, a especialidade dele é Antigo Testamento, nisso nós nos harmonizemos, nos assemelhamos, eu tenho essa impressão. Mas, de antemão, eu quero dizer ao reverendo Weber e aos telespectadores que vejo como deveria olhar as demais situações, como Deus tratava os infratores na velha, vou chamar de velha aliança. Tá bom. Tá? No período mosaico, pelo menos. Eu tenho, por exemplo, o texto que acabou de ser lido, me preocupei em procurar outros textos, pastor Carlos, em que Deus tratou de forma, a meu ver, no superlativo, rigoroso, rigorosíssimo com o povo. Eu tenho, por exemplo, Deuteronômio 22, vou pedir permissão para ler, claro. Versinhos 18 a 21. Se alguém tiver um filho contumaz e rebelde, que não obedece à voz de seu pai e à de sua mãe, e ainda castigado, não lhes dá ouvido, pegarão nele seu pai e sua mãe, e o levarão aos anciãos da cidade, à sua porta, e lhes dirão: este nosso filho é rebelde e contumaz, não dá ouvidos à nossa voz, é dissoluto e beberrão. Verso 21. Então todos os homens da sua cidade o apedrejarão, até que morra. Assim eliminarás o mal do meio de ti. Todo Israel ouvirá e temerá. Eu citei, reverendo Weber, só esse exemplo, mas poderíamos falar dos feiticeiros, como Deus tratava, dos rebeldes em geral. E era um tratamento muito rigoroso, era pena de morte. Acredito que a maneira como Deus tratava os seus filhos no passado era pedagógica. Me vem à mente agora palavras do Dr. Warren Earsby, que diz que, comentando Gálatas, lá, Deus por 15 séculos, Israel teve um aio, um tutor, até que estivesse amadurecido para agir como adulto. E Cristo teria trazido essa emancipação e maturidade. Minha forma de responder, a maneira dura porque Deus tratou quem violou o sábado, é a mesma maneira dura que Deus tratou todos os rebeldes e contumazes, não só com relação ao sábado. E aí, antecipo, talvez venha essa pergunta, antecipo que Cristo não viu o sábado daquela maneira. E nós, batistas do sétimo dia, temos o sábado de Moisés e o sábado de Cristo. Se houver tempo, eu gostaria de dizer o que eu chamo de o sábado de Cristo e o que eu chamo de o sábado de Moisés. Com certeza, o senhor não sai daqui sem falar isso. Mas vamos lá. Pastor Vailate. Éber, eu diria que Deus ele mandou matar o homem que carregava lenha no dia de sábado, porque presume-se neste caso que a madeira que ele estava transportando, ela seria usada para servir de lenha para cozinhar, o que era expressamente proibido de se fazer no dia de sábado. Então, respondendo bem objetivamente a questão. Para fundamentar melhor isso,
Êxodo 31, melhor dizendo, Êxodo 35, versículos 1 a 3 diz: Então fez Moisés ajuntar toda a congregação dos filhos de Israel e disse-lhes: Estas são as palavras que o Senhor ordenou que se cumprissem. 6 dias se trabalhará, mas o sétimo dia vos será santo, o sábado do repouso ao Senhor. Todo aquele que fizer obra nele morrerá. Não acendereis fogo em nenhuma das vossas moradas no dia de sábado. Então, eu creio que Êxodo 35, versículos 1 a 3, dentre outros textos bíblicos também presentes na Torá, eles funcionam como fundamento que irá explicar o porquê deste homem ser tratado de uma forma tão rigorosa, digamos, como foi aqui exposta, né? Só que eu creio que nós temos uma outra explicação para darmos aqui também, que não está evidente no texto, mas eu creio que talvez nos ajude a compreendê-lo melhor. Eu não sei se você me permite, Leber, mas lendo o texto, olha o que o texto diz ali, números 15, 32 a 36, se eu puder lê-lo e trazer por algumas favor. Pontuações. Números 15, 32 a 36. Estando, pois, os filhos de Israel no deserto, acharam um homem apanhando lenha no dia de sábado. Então, essa questão, ele deveria, presume-se, estar apanhando lenha para fazer uma fogueira e, portanto, cozinhar para sua família, o que no dia de sábado era proibido. E os que o acharam apanhando lenha, ele foi flagrado nisso, o trouxeram a Moisés e Arão e a toda a congregação. E o puseram em guarda. Aqui nós temos uma observação curiosa. Normalmente, não havia uma detenção prévia ou provisória no que diz respeito ao indivíduo que ele era flagrado, por exemplo, apanhando lenha ou transgredindo um determinado mandamento. Isso não é comum nem na lei mosaica, bem como na legislação comum do Antigo Oriente Próximo, no sentido mais amplo. Então, parece-me, e quem vai mais ou menos na esteira desse pensamento é um judeu, por mim já citado, um rabino importante, entre ali, que ele vive entre o 11º e 12º século, salvo engano, eu devo tê-lo citado no último programa, que foi Rashi. Rashi, um acrônimo para o Rabi Shlomo ben Yitzhak, que vive entre os séculos 12 e 13. E ele dirá o seguinte, que essa detenção feita quanto a esse indivíduo, até que se soubesse exatamente o que haveria de ser feito para puni-lo, ela tinha, por exemplo, o propósito de fazê-lo rever ou refletir sobre a sua conduta e, portanto, permitir-lhe tempo hábil para arrependimento. Lembrando que isso é uma leitura do texto, uma inferência, não está explícito no texto, mas eu diria que é uma possibilidade. Então, a ideia da detenção é, ou seria, o que nós vamos fazer com ele? E Rashi, inclusive, cita que as pessoas da congregação, Moisés, Arão, enfim, eles tentaram dissuadi-lo daquilo que ele havia feito. Olha, arrependa-se do que você fez, se você deixar a lenha e voltar a tocar a sua vida normal e tudo, então nós não precisaremos puni-lo. Mas ele foi irredutível na sua postura, o que por conseguinte acabou acarretando no rigor da punição que ele recebera. Então, segundo a leitura de Rashi, este homem, ele teve a oportunidade para se arrepender do seu ato, ele poderia ter de fato, efetivamente, feito uma certa meia-culpa, poderia ter se arrependido daquilo que fizera e, portanto, caso este fosse a situação ali presente, ele poderia se arrepender da situação e, portanto, ser poupado. Então, a partir dessa leitura, eu teria essa perspectiva. Então, por que Deus mandou matar? Porque, inferindo essa possibilidade de arrependimento com base na tradição rabínica, em que pese estar ausente do texto, podendo voltar atrás na sua ação, ele não voltou, ele foi, portanto, deliberado no seu ato, no seu pecado. Ele certamente conhecia a lei de Moisés, sendo que o sábado ele acaba sendo ali instituído, por exemplo, em Êxodo, no capítulo 16, é ratificado ou corroborado em Êxodo 20, e aí talvez nos próximos blocos, eu diria, talvez nós tenhamos algumas divergências, porque eu entendo que o sábado, ele tem uma aplicabilidade estritamente israelita, né? Então, o nobre pastor, talvez como
oriundo desse contexto da Igreja Batista do Sétimo Dia, ele vem aderir digamos, à teologia do pacto. Eu tenho um viés, digamos que um pouco mais, nesse aspecto mais voltado, ou que mais se aproxima ao dispensacionalismo. Para mim, separar Israel da Igreja é algo extremamente importante. Então, eu vejo que o sábado, ele sempre, como aparece, quando aparece no Antigo e Novo Testamentos, ele tem uma aplicabilidade para o Israel étnico, ou para os prosélitos que eventualmente se tornem judeus ou israelitas, digamos assim. Mas para o cristão gentil, nós não encontramos nenhum texto bíblico inequívoco e acima de qualquer dúvida que diga, olha, os cristãos gentios especialmente, eles devem guardar o sábado. Inclusive no Novo Testamento, sempre que o sábado aparece, ele aparece ali num contexto que, se não na maioria esmagadora das vezes, diz respeito a judeus cristãos, lembrando que os primeiros cristãos foram todos eles judeus, então era natural o próprio Jesus guardar o sábado, seus discípulos, Paulo, que era judeu, embora o próprio Paulo mesmo trabalhe certos textos muito divergentes quanto a isso. Então eu vejo uma descontinuidade entre o sábado israelita ou judaico e a necessidade do cristão enquanto gentil guardá-lo. Ok? Muito bem. Você ouviu a exposição dos dois debatedores. A gente vai agora para o recado mais do que importante da Fontale. Voltaremos com os detalhes desse assunto no Vejam Só. Muito bem, esse é o programa Vejam Só, com essa imagem que fala por si mesmo, né? A Bíblia sempre em primeiro plano. Nós atrás, tentando repercutir aquilo que ela ensina, a fim de que a nossa vida seja pautada por ela. Esse é o objetivo do programa. Nós estamos hoje discutindo por que Deus mandou matar um homem que carregava lenha no dia de sábado. A história está em Números capítulo 15, você ouviu os irmãos explicando a respeito desse assunto. Agora, a gente precisa tratar dos detalhes, né? O pastor Bernardino Vargas Sobrinho, ele é ministro da Igreja do Sétimo, Batista do Sétimo Dia, e ele foi provocado pelo pastor Carlos Vailate a dizer se ele é aliancista ou não. E depois o pastor Vailate vai ter que explicar para nós por que ele separa tanto Israel... Eu sei que ele não é dispensacionalista, então por que ele separa tanto Israel da Igreja? O senhor primeiro. Muito bem. Só se me permite, reverendo Weber, claro, e pastor Carlos, os textos que ele mencionou de Êxodo 35, tem Êxodo 30 e Êxodo 21 também, eu também tinha anotado para mencionar, que bom que o pastor mencionou, e é verdade, então todo hebreu sabia das sanções para a eventual transgressão do sábado, e sim, o apanhar lenha significava trabalhar, era todo derrubar a mata, cortar lenha, e feria frontalmente a ideia do descanso no Shabá, do repouso no sábado, certamente. E este comentário que ele trouxe do Rabino, eu li também de um teólogo americano já falecido, Francis de Nichols. Provavelmente ele tenha pego do Rabino, porque ele vai na mesma linha ter colocado o infrator em custódia. Para poder. Não está na Bíblia, não está no texto explícito, mas isso daria um tempo para ele refletir o seu ato e provavelmente se arrepender e ser poupado da pena capital. Mas repito que o pastor já afirmou, não está no texto, é uma ilação que eu considero razoável. Pode ser. E do texto que eu tinha pedido permissão para ler, Deuteronômio 28, esse mesmo Francis de Nichols faz a observação que o texto diz que primeiro os pais é que flagram o filho, mas não são os pais que o executam. É a comunidade. É a comunidade. O texto dá aos pais o direito de tentar corrigi-lo. Quando não tem mais correção, não são os pais que executarão a pena capital, é a comunidade. Também me parece muito interessante. Bom, realmente nós divergimos nisso, nós batistas do Sétimo Dia acreditamos que
a lei de Deus, e aí não somos nós que classificamos as diversas leis. Eu sempre vi pessoas classificando, ah, tem lei moral e lei cerimonial. O mais comum é falar isso, lei moral e lei cerimonial. E há uns anos atrás, talvez até pela minha profissão no direito, eu me dei ao luxo de começar a investigar as muitas leis em Israel. E eu achei mais de 10, de uma dezena de naturezas. Então, há uma igreja aí que, quando vai defender o sábado, uma igreja famosa, fala assim, não, mas isso era lei cerimonial. E tudo é lei cerimonial. Uhum. Tem coisa que eles dizem que era lei cerimonial que não era lei cerimonial. Era lei de saúde, não tem nada a ver com cerimônia. Era legislação sanitária, uhum. Tinha legislação penal, tinha legislação agrária, o descanso sabático da terra. Legislação agrária, eu nunca li alguém falar que de leis agrárias em Israel no período mosaico. Então, só para dizer, mas nós acreditamos que a lei moral, e aí nós chamamos de lei moral os 10 mandamentos, nós acreditamos que ela não se restringiu a Israel, que ela é para os filhos de Deus em todos os tempos, inclusive antes de haver Israel, tá bom? E depois de Israel também, lei moral, repito, nós não vemos o sábado em Jesus e em Paulo como eu vejo na Velha Aliança. E gostaria sim de dizer, então, como é que nós vemos? Mas cremos que a lei moral de Deus permanece em plena vigência. E eu concordo com os resumos de resumir a lei em 2 mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas, amar o próximo como a mim mesmo, mas ao fazê-lo, fazer essa síntese, eu não entendo que eu esteja jogando os demais mandamentos no lixo, relegando a segundo plano. No lixo está muito forte, então, relegando a segundo plano. E Paulo chegou a resumir no amor. No amor. E eu também vou com Paulo, sem desprezar os demais. E aí, eu só queria lembrar, Tiago, acho que é tão feliz quando ele fala que aquele que diz que guarda toda a lei e tropeça num ponto só, quebrou toda, se torna culpado de todos. E eu pergunto para os meus irmãos batistas do sétimo dia, há muitos legalistas na minha igreja. A gente pensa que são só os adventistas. Em qual que não há? Não, mas na minha há. E eu choco, reverendo Weber, quando viajo por esse Brasilzão afora e pregando, e prego um dos sermões em Marcos 9, em João 9, a cura do cego de nascença. E tem toda a descrição da cura do cego e tem um verso solto. O verso 15 diz assim, e era sábado. Não tem nada a ver com toda a cura, e era sábado. E eu peço para os irmãos na pregação, sublinhe esse verso, e era sábado. Porque nós vamos voltar nele. Bom, o tempo não dá, mas só para dizer, o que significava Jesus curar do jeito que ele curou, cuspindo no chão? Jesus quebrou o mandamento do sábado pela legislação mosaica, porque ele fez argamassa, ele fez lodo, ele fez matéria-prima, ele trabalhou no sábado. A gente vai fazer café, vai fazer feijoada, a gente falou em feijoada na abertura, usa uma panela de alumínio, um bule, uma panela de ferro. Em Israel, o que que usava? De barro. Então, Jesus estava fazendo a matéria-prima para os utensílios domésticos. Isso era uma aberração na cabeça de um judeu, de um hebreu. E Jesus fez isso, não para dizer que o sábado despreze-o, mas para dizer, para mostrar a verdadeira reverência a Deus, a verdadeira maneira de se relacionar com Deus no sábado. E aí Paulo foi contra os judaizantes, não contra a lei de Deus. Sua vez. E eu estou muito curioso para saber como o senhor vai sair dessa. Olha, tá vendo? Eu diria que, de forma geral, o que o nosso querido pastor disse, eu concordo. Eu achei interessante essa leitura que eles fizeram, que ele particularmente fez do sábado. Eu acho que eu tenho muitas, digamos que, ressonâncias com relação a isso. A minha preocupação diz respeito à vigência do decálogo. É claro que hoje nós não temos licença para sair matando, adulterando e tudo mais. A questão é,
todos os 9, vamos dizer, mandamentos do Decálogo, tanto de Êxodo 20 quanto do texto paralelo de Deuteronômio 5, são reiterados no Novo Testamento, à exceção curiosa do sábado. Além de vários outros textos que Paulo cita, para ficar só em Paulo, porque Paulo cita uma série de textos onde ele vai criticar essa questão da lei como um todo, e dizendo que a partir do momento em que surge o evento Cristo, aquilo que envolvia a antiga aliança se tornou obsoleto, né? E aí concordo nesse aspecto com o pastor, o que mais, o que acaba vigorando a partir do evento Cristo é o amor a Deus, acima de tudo, evidentemente, os homens como a si mesmo. E a partir desta perspectiva voltada e centrada no amor, é que as nossas relações serão pautadas. E, obviamente, se eu amo a Deus e ao próximo, eu não vou matar, eu não vou roubar, eu não vou fazer todos os demais elementos presentes nos 10 mandamentos, não porque eles tenham essa vigência hoje ou porque se nos aplica enquanto cristãos, mas porque a lei de Cristo, superior aos mandamentos e que, portanto, os torna nesse aspecto ultrapassados e obsoletos, ela já traz em si mesma todos esses elementos. Se você me permite a leitura de alguns textos, é claro que eu não teria tempo também, mas Paulo cita vários textos que eu diria que favorecem um conceito de descontinuidade entre o Antigo Testamento, entre a lei veterotestamentária e o contexto neotestamentário a partir da pessoa, vida e obras de Cristo. Então, por exemplo, então faz assim, pega o texto mais forte. Poxa, textos tem muito, hein? Você quer que eu pegue? O mais forte. O mais forte, eu vou pegar, poxa, eu poderia pegar Romanos, Coríntios, vou pegar 2 aos Coríntios. Tá bom, vamos lá. 2 aos Coríntios, capítulo 3. Vamos embora. Pode ser? É. Então, vamos lá. Como eu vou citar então um só, já que eu vou reduzir, eu vou citar um pouquinho mais extenso. Tá bem. 2 aos Coríntios 3, versículos 7 a 14, imaginando até o que você possa depois trabalhar. Mas vamos lá. 2 aos Coríntios 3, versículos 7 a 14. E se o ministério da morte gravado com letras em pedras vem em glória, de maneira que os filhos de Israel não podiam fitar os olhos na face de Moisés, por causa da glória do seu rosto, a qual era transitória, como não será de maior glória o ministério do Espírito? Porque se o ministério da condenação foi glorioso, muito mais excederá em glória o ministério da justiça. Porque também o que foi glorificado, nesta parte não foi glorificado por causa desta excelente glória. Aí vem o versículo 11, 2 aos Coríntios 3, 11. Porque se o que era transitório foi para a glória, muito mais é em glória o que permanece. Tendo, pois, tal esperança, usamos de muita ousadia no falar. E não somos como Moisés, que punha um véu sobre a sua face, para que os filhos de Israel não olhassem firmemente para o fim daquilo que era transitório. E aí vem os versículos, na verdade, o versículo 14, que é o mais forte de todos, 2 aos Coríntios 3, 14. Mas os seus sentidos foram endurecidos, porque até hoje o mesmo véu está por levantar na lição do Velho Testamento, a expressão grega palaias diatekes, que quer dizer antiga aliança, isto é, o mesmo véu está por levantar na aliança da antiga aliança, a qual foi por Cristo abolida. Eu poderia citar vários textos parecidos em Romanos, em Gálatas, em Colossenses, especialmente que envolvem o sábado, né? Colossenses famoso, capítulo 2, versículos 14 a 17. Então, de forma resumida, eu entendo que quando Paulo diz que o fim da lei é Cristo, outro texto, Romanos 10, ali naquele contexto todo, a palavra grego telos, quer dizer, aponta para Cristo como objetivo da lei, e ao mesmo tempo o término da lei, quer dizer, a lei encontra um término, ela encontra o seu cumprimento na pessoa, vida, obras, morte, ressurreição, ascensão de Cristo, tornando dispensáveis, portanto, estes elementos. Aliás, pegando o gancho da fala do pastor sobre Tiago, quer dizer, se eu for obedecer toda a lei, ao errar num único ponto, eu me torno responsável por toda ela. Lembrando então, que Tiago é do Novo Testamento, né? Sim, perfeito. E lembrando que ele também é judeu e escreve para uma igreja predominantemente judaica. Pastor, ele fala sobre as tribos de Israel dispersas. Pastor! Usa a palavra grega sinagoga. Esses judeus que ele está escrevendo são cristãos? Judeus cristãos, sim, perfeito. São judeus cristãos. Então, tudo que ele escreve serve para os cristãos?
Dependendo da questão que você citar, eu diria que sim. Dependendo da questão, eu diria que não. Qual que não se... Não Por exemplo, você não encontrará a ideia da observância do sábado. Você não encontrará. Há cristãos gentios, você não encontrará isto num único versículo de forma clara e escancarada. Não, então eu não entendi. Agora eu estou confuso. Me ajuda aí. Vamos lá. Os apóstolos, entre eles Tiago, dizem, então, se você é cristão e judeu, você tem que guardar o sábado. Se você é cristão e gentil, você não tem que guardar o sábado. Você é isso? Tem, eu diria que quando você é cristão e judeu, você tem uma certa liberdade a partir da própria leitura que Paulo faz. Você pode, por exemplo, não obedecer mais à circuncisão, enquanto judeu. Quer dizer, você pode fazê-la se você achar importante seguir os ritos, os elementos do judaísmo, mas a partir da nova aliança, você tem liberdade de abandonar isso. Você tem liberdade. Algo que não se aplica, na minha leitura, a alguém que é um cristão gentil. Enquanto cristão gentil, por razões óbvias, ele não tem que obedecer ao judaísmo. Já o cristão judeu, ele tem uma liberdade de ou seguir os elementos da lei, enquanto judeu e pertencente ao contexto étnico judaico, como não pode fazê-lo a partir da liberdade que ele encontra em Cristo. Essa é a leitura que eu faço. Você pode me ajudar? Vamos lá. Bom, antes de mais nada, eu sei que é chover no molhado, mas eu peço permissão para dizer o que eu falei para o pastor Carlos, enquanto nós aguardávamos o programa, que... Não falei para o pastor Carlos, falei para o pastor André que está comigo, eu acho que eu não falei para o pastor, que em casa oramos e pedindo que... Acho que falei assim para ti, né? Oramos para que Deus iluminasse o pastor Carlos e Deus iluminasse-me a mim e iluminasse o reverendo Weber, para que tudo que formos falar aqui edifique o corpo de Cristo. E esta é, de fato, a minha expectativa, e eu sei que é a expectativa dos pastores. Então, eu só estou confirmando, tá bom? Mas só para dizer, sobre o fim da lei é Cristo, e o pastor falou a palavra grega telos, e telos é fim no sentido de finalidade, tá bom? Então, a finalidade, o objetivo em Cristo, ela encontra a sua razão de ser. Perfeito. Mas não é uma exegese saudável eu pegar essa tradução em português fim e usar como fim de término. Poderia até ser, mas não é o que a palavra telos está dizendo. Bom, muito bem. Sobre a descontinuidade, pastor, e sobre Tiago, eu comecei falando não concluí quando eu disse que aquele que guarda toda a lei tropeça num só ponto, se torna culpado de todos. Na pregação eu pergunto, e nas aulas também eu pergunto, quem guarda toda a lei? E a resposta é muito óbvia, ninguém. E eu tenho, e isso é ruim para um sabatista, quando a gente afirma isso para um sabatista. Um irmão não sabatista convive bem com isso, mas um irmão sabatista tem dificuldade. E aí eu uso uma ilustração que não é minha, e eu nem sou nada bom de cozinha, sou um gaúcho que mal assa um churrasco de vez em quando, mas quem é bom de cozinha, a ilustração é com omelete. Pega um vasilhame para fazer 10 omeletes e quebra o primeiro ovo bom, o segundo, o quinto, o sexto, o nono, o décimo é podre, mas caiu ali junto com os outros. Dá para salvar o omelete? Estragou tudo. Então, quer se salvar pela guarda da lei? Quebrou um, estragou tudo, apodreceu tudo. Então, o nosso entendimento é que tanto Tiago quanto Paulo e o próprio Jesus procurou corrigir o relacionamento errôneo para com a lei de Deus. Não precisa ter um teólogo sabatista, poderia citar uma meia dúzia de teólogos, de professores, que não são sabatistas e que, ao falarem da lei de Deus, dizem: a finalidade da lei não era salvar, era mostrar o pecado. E então, e Paulo vai com mais riqueza de expressão sobre isso, quando ele diz em Romanos 7,12, a lei é santa, o mandamento é santo, justo e bom. O defeito não está na lei, porque a lei não veio para salvar, ela veio para me mostrar onde está a minha falha. E aí eu lembro Agostinho, o reverendo Weber, uma expressão dele que me encanta cada vez mais. A lei foi dada para que a graça pudesse ser exigida, e a graça foi dada para que a lei pudesse ser cumprida.
Volto a perguntar, alguém cumpre a lei? Não. E aí entra a doutrina da graça e da justificação pela fé. Jesus o fez por mim. E eu creio na obra dele. E eu sou salvo pela obra dele, não pela minha. Então, por que tu guarda o sábado, vocês me perguntam? Ou procuras guardar o sábado? Porque nós cremos que agrada a Deus. Nós não temos nenhum texto da Bíblia explícito que diz que Deus cambiou, que Deus mudou o repouso sabático. E porque nós não temos, e nós cremos na suficiência das Escrituras, nós queremos agradá-lo guardando o sábado. Mas nunca com um intuito salvífico. É perda de tempo. Bom, a gente estourou o tempo do bloco, a gente vai para o intervalo. Deixa eu colocar a enquete primeiro, que eu não pus ainda a enquete no ar. E também dar um recadinho para vocês sobre a grade. Vamos lá. No facebook.com/programa, vejam só, nós temos a seguinte pergunta. Para você, é uma pesquisa, tá? Para você, a pena de morte instituída por Deus contra os que violavam o sábado é... Essa pena de morte, ela é para você... Primeira resposta, merecida. Segunda resposta, chocante. Vamos ver o resultado parcial final dessa edição. Aí você fala assim, mas tem textos assim na Bíblia? Tem. Tem textos escabrosos na Palavra de Deus. Venha conhecer a Bíblia conosco, porque aí você, além de conhecer, vai também aprender as respostas, né? Para que que serve? Por exemplo, no próximo bloco, agora, meus dois convidados, tanto o pastor da Igreja Batista Sétimo Dia, quanto o pastor da Igreja Evangélica Xaboque, vão ter que dizer no que essa passagem de Números ajuda a mim e a você a servirmos melhor ao Senhor, tá? E a Grade se propõe a isso. Liga amanhã no horário comercial para a Grade e se informa sobre os endereços. 0-11-3115-0819, 3115-0819 em São Paulo. Vamos para o intervalo, voltamos já. Não, pode falar alto que o telespectador... Olha lá, que legal, ó. Números 15. Bom, a gente está aprendendo aqui as origens da Igreja Batista Sétimo Dia, da Igreja Adventista Sétimo Dia. Afinal de contas, um dos objetivos do Vejam Só é mostrar a beleza da multiplicidade do corpo de Cristo, promover um conhecimento mútuo daquilo que a gente vai conviver no céu. Amém. Né? Porque lá não vai ter condomínio fechado, né? Então, não sei. Gostei. Eu tenho visto muitas coisas muito positivas, muito bonitas. Eu sempre digo aqui, o programa Vejam Só já tem 20 anos de duração e a gente viu muitas mudanças ao longo desse tempo, né? Por exemplo, só um exemplo bem besta. No começo do programa, fizemos alguns debates porque havia igrejas que proibiam os crentes de ir à praia, né? Eu não consigo mais fazer esse debate. Os pastores ainda estão vivos, mas eles mudaram de opinião. Você vê que interessante, né? Entendeu? É verdade. E por aí vai. Agora, vamos lá. O nosso assunto hoje é sábado. Deus mandou matar um homem no sábado. Pastor Vailate, o senhor concorda com a visão, né, do Dr. Bernardino, que é o pastor da Igreja Batista do Sétimo Dia, de que o rigor do período mosaico era pedagógico e que, portanto, depois... esse rigor já não era mais tão exigível assim? Eu, nesse aspecto em particular, eu concordo, né? Eu concordo porque hoje você talvez, por exemplo, poderia me perguntar, mas vai lá, porque hoje as pessoas que no judaísmo, por exemplo, quando transgridem o sábado, não são apedrejadas hoje? Então... Essa é uma pergunta importante. Eu diria que porque no Antigo Testamento você tinha um regime, digamos que político, teocrático. Hoje nós temos um regime político democrático. No próprio estado de hoje, assim chamado Israel, você tem ali, por exemplo, o regime político que é o parlamentarismo, né? Então você tem um primeiro-ministro, Benjamin Netanyahu, que é eleito por sua vez por um parlamento, que por sua vez é eleito pelo povo. Então você tem aqueles elementos, por mais que você tenha uma população majoritariamente judia,
você tem aquelas questões ocidentais de uma legislação laica e tal, que acabam influenciando a questão legislativa e que, portanto, por conseguinte, faz com que a punição dessa transgressão na prática não ocorra. Embora no Iêmen e outros contextos, ou até mesmo em Israel, em bairros bem mais, digamos que ultra-ortodoxos, dependendo da vestimenta e tudo ali, de acordo com o bairro, você pode passar ali e levar pedrada do judeu. Se você for para o bairro de Meachearim, dependendo da maneira como o homem ou a mulher estiverem vestidos, o judeu chegará ali, ele poderá fazer ameaças verbais, ele dirá, olha, você não é bem-vindo no bairro, saia daqui, e se você persistir, ele ou crianças, eles atiram pedras, às vezes pedras grandes, para deixar bem claro que aqueles indivíduos, talvez pela vestimenta, por N outros fatores, não são ali bem-vindos, tá? Mas são mais a questão de exceção. Então, nesse aspecto, eu concordo particularmente. Entrando só na fala dele, Eber, se você me permite, quando eu comentei lá Romanos 10:4, né, porque o fim da lei é Cristo, eu deixei claro que a palavra grega telos, ela aponta assim para um objetivo, mas também pode ser entendida de acordo com os autores. Ele disse que poderia citar vários que entendessem de uma forma, eu poderia citar tantos outros que, evidentemente, entendem também que não aponta apenas a lei para telos como o objetivo, que é Cristo, mas também como um término. Isto é, a partir de Cristo, você tem elementos da lei ou a própria lei que se tornam obsoletos, como, por exemplo, lemos agora há pouco em 2 Coríntios 3, eu poderia citar vários e vários textos de Paulo no Novo Testamento que apontam para isso. Dentro de Romanos, e talvez entrando depois na sua questão, ainda Romanos 14, olha que texto interessante, versículos 1 a 6, tem a ver com essa questão da a contemporaneidade ou não do sábado nos dias, com perdão pela redundância, nos dias atuais. A igreja de Roma, a qual Paulo escreve, parece-me, de acordo com vários estudiosos, incluindo F.F. Bruce, entre outros, ela era uma igreja mista, composta de judeus e gentios. Claro. Daí aquele meu argumento de judeus e gentios. Isso, o argumento que eu dei, talvez, não é uma coisa estrita, mas talvez encontre ressonância em Romanos 14, versículos 1 a 6, para explicitar o que eu quis dizer, eu acho que vai ficar mais claro. Olha o que Paulo diz, rapidamente. Acolhei ao que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Um crê que tudo, que de tudo pode comer, eu creio que diz respeito ao gentil crente. Mas o débil, que é o judeu crente, come legumes. Então ele está fazendo um contraste na minha leitura, né? Craig Bloomberg e vários outros autores têm uma leitura semelhante. Quem come não despreze o que não come, e o que não come não julgue o que come, porque Deus o acolheu. Quem és tu que julgas o servo alheio? Para o seu próprio Senhor está em pé ou cai, mas estará em pé porque o Senhor é poderoso para o suster. Versículo 5. Um faz diferença entre dia e dia, o cristão judeu, para ele é importante a guarda do sábado e tudo. Outro, que é o cristão gentil dentro de uma comunidade mista, julga iguais todos os dias. Cada um tem opinião bem definida em sua própria mente. Quem distingue entre dia e dia, para o Senhor o faz, que é o cristão judeu. E quem come para o Senhor come, porque dá graças a Deus, e quem não come para o Senhor não come, dá graças a Deus. Então, eu creio que essa leitura, ela é fundamentada nesse aspecto, daí o porquê da resposta que eu lhe dei. Quanto à pergunta, não sei se posso entrar nela, óbvio. Você tinha levantado a questão de como nós podemos entender Números 15, versículos 32 a 36, que tipo de lição esse texto nos traz. De novo, embora eu entenda que esse texto não se nos aplique a nós cristãos gentios no contexto contemporâneo, ou judeus também, não necessariamente, pelas razões que eu citei no bloco anterior, né? Pela liberdade que há em Cristo, mas eu diria que uma das lições que nós temos é que a ordem de Deus, ela deve ser obedecida. Claro que ali estamos tratando de uma dispensação ou de um contexto específico veterotestamentário que não se nos aplica mais hoje, mas que naquela época tinha sua vigência. E, portanto, aquele homem, como judeu e pertencente à comunidade israelita ou judaica mais ampla, ele deveria obedecer a Deus e que, além disso, apesar da possibilidade ou oportunidade que teve de se arrepender dos seus atos, conforme a leitura que nós ambos inferimos, que não está clara no texto, mas talvez seja razoável inferi-la, ele poderia ter se arrependido do seu pecado de levar ali a lenha num dia inapropriado, tanto quanto Deus nos dá
oportunidade para nos arrependermos dos nossos pecados por meio daquilo que Cristo conquistou por nós na cruz, de modo que, em termos já salvíficos, ninguém precisa ir para um inferno, mas ele vai se resistir à graça de Deus, se tripudiar da cruz, se rejeitar aos inúmeros apelos ao arrependimento que Deus nos faz no Antigo e Novo Testamento, no Antigo a comunidade israelita e no Novo aos cristãos. Então, eu diria que estas são as lições básicas. Não devemos tripudiar da lei de Deus, devemos levar a sua ordem a sério, e também não devemos desprezar as segundas chances que Ele graciosamente nos dá. Em termos bem amplos, eu digo isso. Pastor Bernardino, o senhor, o senhor é um jurista, né? Um operador do direito. Está acostumado a lidar com questões da justiça. Não lhe parece profundamente injusto que durante um tempo Deus haja com rigor extremo para extirpar o mal do meio, né? Então, o filho rebelde, o quem viola o sábado e não se arrepende, tudo. Quer dizer, morte, apedrejamento, algo muito radical. E o mal nunca foi extirpado. Certo. Né? Quer dizer, essa solução não resolveu. E depois, Deus diz, não, tudo bem, né? Por exemplo, eu acho muito bonito, muito bonita a maneira como os sabatistas, todos eles, olham para o sábado como algo, como um dia muito diferente e deleitoso. Isso é muito, muito bonito para mim, porque se há uma coisa que o crente comum faz na minha opinião, é profanar o domingo. Tudo bem, eu guardo o domingo, mas eu tenho comunhão com Deus fora do culto, eu tenho prazer nas coisas que Deus criou, eu me deleito no Senhor, ou o domingo é dia de carne, de satisfazer a carne. Ora, né? Pelo menos os sabatistas têm essa vantagem, né? Eles... Tá bom. E o rigor de Deus? Tá bom. A pergunta inicial, se parece injusto. Uhum. Sim, me parece injusto, sim. Só que nós acreditamos que toda a Escritura é inspirada. Na inerrância das Escrituras, nós acreditamos. E acreditamos que ela permanece como um todo ou cai. Nós repudiamos, é forte a expressão, então nós rejeitamos aquela expressão que está em voga, a gente nem conversou, pastor Carlos, mas está em voga, Jesus é a chave hermenêutica. Eu acho bonita, a expressão é bonita, mas o que está subjacente, esses dias um casal de intelectuais conversando comigo, me convidaram para jantar e puxaram esse assunto e eles vieram defender que a gente poderia ser crente só com os evangelhos, jogar fora o Velho Testamento e os escritos de Paulo. Credo. Só o que Jesus. Minha resposta. Pior que Marcião. Mas eu pensei no Marcião agora. Pô. Minha resposta. Mesmo os evangelhos, não foi Jesus que escreveu. Pois é. Foram homens santos, inspirados pelo Espírito Santo, como foi Paulo, como foi Daniel, como foi Moisés. Então, está superado. Não somos marcionitas de um Deus tirano do Velho Testamento e um Deus bonzinho do Novo, não dá, não cremos assim. Mas olhando a minha ótica, com os conceitos que a gente tem hoje de justiça, de dignidade da pessoa humana, o Velho Testamento é pesadíssimo. E aí eu só tenho como recurso entender que a revelação é progressiva, que a vereda do justo, Provérbios 4:18, é como a luz da aurora, que vai brilhando mais até ser dia pleno, e que então a relação, o trato de Deus com Israel, vou chamar de dispensação sem compromisso técnico, naquela dispensação, sim, era pedagógico e eles foram crescendo, mas mesmo assim, Jesus veio para o que era seu e os seus não o receberam, e eles entenderam tudo errado a mensagem de Cristo, concordo também. E por último, reverendo, para não estourar o tempo nesta fase agora,
sobre a pregação de Paulo, para ele distinguia entre crentes gentios e judeus, eu concordo com o professor Pastor Carlos, e com uma pequena ressalva. Atos 15, os judaizantes deturparam tanto a graça que os apóstolos sentiram a necessidade de convocar o primeiro concílio da igreja cristã, que está em Atos 15, e lá está estabelecido o que seria exigido para convertidos, e é para judeus e gentios, que nada se lhes impõe, apareceu bem ao Espírito Santo, bem como aos demais apóstolos, que vos abstenhais dos alimentos oferecidos aos ídolos, das relações sexuais ilícitas e tal, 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 tal. Então, me parece que na nova aliança há esse esforço de manter uma relação com Deus, uma correta relação com Deus na experiência da graça. A lei não estava sendo jogada no lixo, é a nossa visão, porém, a lei deveria ser colocada no seu lugar, e aí eu pego com William Barclay a ideia de um espelho, a minha gravata está torta. E eu estou aqui com o espelho me mostra que a gravata está torta. Ele põe a gravata no lugar, eu ponho. O espelho não presta, ele presta para a finalidade dele. Os judeus deturparam a finalidade da lei e fizeram da sua observância um meio de salvação. Tentavam o impossível. E todo crente hoje, evangélico, batista do sétimo dia, adventista, que tenta se salvar pela guarda do sábado, está desgraçadamente perdido. Pastor Vailate. Sim. Abrindo a pergunta, não lhe parece que Deus é muito injusto ao fazer o que ele fez aí em Números 15? Principalmente porque nós não cremos em reencarnação. Não existe uma outra forma desse pobre homem viver, e todos aqueles que foram martirizados por ordem de Deus. Okay. Por questões que nós hoje consideramos menores. Sim, sim. Né? E depois vem Jesus e tudo bem, fica, é muito estranho. Substancialmente eu concordo com o pastor na fala dele, lembrando que na minha perspectiva eu não entendo que a lei não sirva para nada, ou joga no lixo, algo do gênero, e nem que o pastor tenha sugerido isso na minha fala também, né? Mas ela teve o seu propósito transitório, para usar a linguagem paulina. Sim. E que a partir de Cristo se torna obsoleta, mas é claro que ela não deve ser jogada no lixo, porque ela aponta para Cristo, né? Mas eu não entendo, mais uma vez, voltando para esse caso e tantos outros, né? Nós podemos pegar casos piores do que esse, infinitamente piores. O caso na matança dos cananeus. Sim. Que, aliás, já discutimos aqui, eu com outro reverendo, num outro contexto, quer dizer, Deus chega lá em Josué e fala, olha, extermine todo mundo, homens, mulheres, crianças, bois, não sobre nada, vai muito além de uma pessoa. Claro que você vai entrar numa questão quantitativa. A questão é, Deus lhes dera tempo hábil para tal. Quando vamos para Gênesis 15, versículos 13 a 16, Deus diz para Abraão, Abraão, claro, parafraseando, você vai morrer, mas a sua descendência será peregrina em terra estranha, vão afligi-los por 400 anos, Êxodo 12, 40 será mais pontual e dirá 430 anos, quase meio milênio. E eu vou permitir isso até que se cumpra, né, a medida ali da justiça, da injustiça, melhor dizendo, do cálice dos amorreus, que eram subgrupos de cananeus. Em outras palavras, eu vou dar meio milênio, por quê? Para eles se arrependerem, porque Raabe se arrependeu. E, portanto, ela foi poupada, ela conheceu sobre o Deus de Israel, ouviu sobre ele. Isto implica, na minha leitura, que os outros cananeus também teriam a possibilidade de fazê-lo. Mais uma vez, então, no caso deste homem, como em todas estas situações, ele ficou preso, experimentou aquilo que, em termos contemporâneos, o nosso nobre pastor da área do direito e tudo saberá usar a expressão mais correta e adequada do que eu, mas ele experimenta aquilo que hoje chamaremos de uma detenção provisória, até que se julgasse exatamente o que fazer com ele. E, dentro das leituras que nós apresentamos, ele poderia ter se arrependido, depreendemos ou inferimos isso do texto, e Deus não foi rigoroso, porque aquela velha história, o combinado não é caro.
em Êxodo 16, em Êxodo 20, em vários textos que antecedem Números 15, inclusive em Números 15 nós temos uma nova safra de judeus, aos quais os elementos legais são repetidos, reiterados, porque a velha guarda morrera, uma nova guarda surge no cenário israelita e, portanto, a lei de Deus, o decálogo e tudo lhes é reiterado. Então, as pessoas conheciam a lei, sabiam que havia uma proibição tácita quanto a isso e que tinha como desdobramento a pena capital. Então, se ele foi punido do jeito que o fora, no contexto, não foi sem advertências prévias, não foi porque ele tinha um desconhecimento de Êxodo 16, de Êxodo 20, de quaisquer outros textos, ele conhecia aquilo evidentemente, porque senão não seria justo puni-lo. Teve um tempo para refletir sobre o seu ato, estando preso previamente, até Deus falar pontualmente a Moisés e Arão e a congregação que eles deveriam fazer, mas ele não fez. Então, Deus, claro que ele age de uma leitura humana de forma rigorosa, mas plenamente justa. Deus sempre é justo, correto e perfeito em todos os seus atos, punições, quer vétero, quer neotestamentárias, quer contemporâneas. Ele é absolutamente perfeito em todos os seus caminhos. Amém. É, a gente está chegando ao final do programa, mas fica uma perguntinha aí no ar, talvez a gente até transforme em debate, não sei, mas fica uma perguntinha muito incômoda. Se a história de Evangelho de João, capítulo número 8. Aqueles inimigos de Jesus tivessem levado também o homem que estava com a mulher apanhada em flagrante adultério. O Senhor Jesus teria permitido que ela fosse apedrejada, porque assim a lei o ordenava? Ele não impediu o apedrejamento, mas usou de um artifício. Sim. Que expunha a falsidade e farisaísmo dos acusadores. É, eu não sei se... Cara, sua pergunta é retórica, não sei se posso brevemente... Pode, ué. Não tomando também o tempo do nobre interlocutor, mas, exato, Jesus, ele não apedreja aquela mulher, porque no final da história também você tem uma ausência de quórum para que ela fosse apedrejada. Ele diz, mulher, onde estão os teus acusadores? A lei dizia que deveriam ter dois ou mais. Ninguém ficou, não. Então, com base nessa ausência de quórum, sim, nem eu também faço nada. Não, agora, mas poderia talvez ter ocorrido de uma forma distinta. Não que Jesus desejasse. E a situação foi injusta. Trouxeram sua mulher, não trouxeram o homem. Sim. Não tinha o quórum das duas testemunhas, estava tudo errado. Mas Jesus Cristo, Filho de Deus, o Nazareno, autorizando o apedrejamento... Eu também sou propenso, é um texto difícil. É inconcebível. É um texto difícil. Eu queria saber onde é que ele estava em Números 15. Isso fica para outro dia, vamos lá. Pastor Bernardino Vargas Sobrinho, da Igreja Batista Sétimo Dia, seja muito bem-vindo, espero que o senhor volte muitas vezes. O pastor Carlos Vailate sempre volta. Obrigado. Pior é que você vem todo mês aqui e ficam me cobrando. Ah, é? Mas cadê o pastor Vailate que não vem? Isso é excelente. Não, é direto. É que os telespectadores são bondosos. Obrigado a vocês e a todos. Eu agradeço o carinho. Obrigado, viu? Vamos ver o resultado da enquete? 59%, será que foi merecida? Uau! Me surpreendeu para mim. A gente se vê no próximo Veja Só. Olha lá, olha só.